Mas é hoje que a gente vai no médico, né? Vamos sim, é bom que seja no mínimo uma virose. Sim. Virose. Bom dia, doutor. O que são essas placas? Certificado de melhor escrita? Melhor paracetamol escrita em 2023? iBest? A gente tá no médico mesmo? Eu sou Carlos Médico e permita-me perguntar se está tudo bem com você? Uma leitura com clareza. Fascinante. Então, doutor, meu filho disse que machucou o braço, mas eu acho que é só uma desculpinha pra não ir pra escola, sabe? Entendo, no mínimo isto é uma virose. Virose? Legível? É sempre virose. Na farmácia pra entender letra de médico. Aqui está a sua receita. Agora eu quero ver... Melhor paracetamol escrito. Se precisarem, é só retornar. Ah, tá explicado. Falha na Matrix. Uma receita tão bem escrita assim, só uma falha mesmo. Falhemos.